Sr. José, boa noite. O Benfica acabou por ganhar 2-1 ao Desportivo das Aves. Foi um jogo um bocadinho mais difícil do que se esperava, não? Eu, quando entrei no campo, pensava que ia ser 5 para cima, afinal... O que é que achou? Bruno Lage acabou por fazer algumas mudanças no jogo 2. Inventou um bocado ao princípio, mas depois teve sorte na segunda parte. O Benfica acabou, mesmo na primeira parte, acabou por criar muitas oportunidades, não acha? O plantel que entrou de início deixou um bocado a desejar. E logo aí notou-se a falta de... que deu meia parte de avanço. O Aves, apesar de estar em último, até se apresentou com um bom registro. Mas acha que foi um bocadinho de... O Benfica desmenosprezou um bocadinho o Aves? Ou... É, pá, isso tem que perguntar ao treinador, porque ele mexe na equipa com menos 4 jogadores titulares e depois deu o que deu. Acha que estava a guardar a equipa para o Alvalade, para o jogo da taça? Em princípio é uma semana com 3 jogos, ele tem que gerir o plantel à medida que vai havendo os jogos. Mas a coisa ia correndo mal. Você dá o benefício da dúvida ao Lage, ao menos, ou não? É, ok, ganhámos, estamos fixos, mas olha, não faça muitas destas mais vezes. Se os der, obrigadinho.